Bom, vou manifestar aqui que hoje teve manifestação na Paulista. A Paulista é cheia de hospitais, cheia de gente tentando ir trabalhar. E uns vândalos que estavam na manifestação bateram no meu carro, chutaram, bateram no capô, né? Fizeram uma confusão, me filmaram, né? Me ameaçaram e até agora eu não consegui chegar no meu plantão. Quando tiver manifestação na Paulista, eu espero que a Polícia Militar, o CET, faça alguma coisa, porque tem gente que trabalha ali, de manhã, à tarde, à noite, de madrugada, sábado e domingo, é cheio de hospitais, e até agora eu não consegui chegar para trabalhar. Então, só manifestando aí que as pessoas me filmaram, me ameaçaram, bateram no meu carro, e eu só estou tentando ir trabalhar, tentando ser enfermeira, que é o que eu sou. Absurdo isso.